Susana Weiner Starosta nasceu em Porto Alegre no dia 8 de setembro de 1943. Recém-formada, foi logo contratada como professora primária na Escola Baltazar de Oliveira Garcia, no bairro Sarandi. Pouco depois, passou a lecionar no então Ginásio Israelita Brasileiro, hoje Colégio Israelita Brasileiro, onde se manteve até sua aposentadoria 30 anos depois. Sob influência de seu pai, um líder sionista respeitado, Susana herdou um grande amor por seu povo e buscou ao longo da vida um grande conhecimento da história judaica e do judaísmo como religião. Também através do estreito convívio com sua avó materna, desenvolveu grande fluência no idioma Yiddish e durante seus anos de colégio israelita, aprimorou seu conhecimento do idioma hebraico. Sendo sua mãe uma ativista Witzo, Susana naturalmente dedicou-se a trabalhar para esta instituição, cujos objetivos prioritários eram e continuam sendo a continuidade do judaísmo, a ligação com o Estado de Israel e benemerência traduzida em tzedakah, justiça social. Pertencendo por mais de 40 anos ao Grupo Anne Frank, da Witzo RS, Susana também trabalhou ativamente no departamento de organização desta instituição, auxiliando na formação de novos grupos. Nos últimos 16 anos, exerceu as funções de vice-presidente e, após, de presidente da Witzo RS, culminando como vice-presidente da Witzo Brasil. Susana mantinha uma relação muito estreita com a federação, exercendo o cargo de vice-presidente da atual gestão do Conselho Geral de Entidades da FIRS. Era uma idealista nata, otimista e com um senso de humor que a todos encantava e divertia. Estas suas qualidades a inspiravam para inovar em tudo o que atuava. A categoria Instituição Judaica em Destaque FIRS 2012 passa a ser conhecida como Prêmio Susana Starosta, professora nascida em Porto Alegre em 1943.